in my domain. Got the whole crowd screaming out our name. It's a blowout, it's a hurricane. It's over before you know it. While you shaking, we're a dynasty in the making. We're the royalty. Now we're breaking down the enemy. Move over for the soldiers. Take a swing, I can take a hit. We die, it's fine, we live for this. It's all for this. We're gonna stand on top with our hands in the sky. Gonna raise our cup to the stadium lights. For the glory, for the glory. We're celebrating with the city tonight. Hear the hometown cheer, it's the ultimate high. Boa noite a todos. Gostaria, em nome da nossa universidade, de dizer da nossa alegria em podermos fazer mais um ato solene de colação de grau. Então, em nome do nosso magnífico reitor, professor Arnaldo Nogaro, eu, diretora-geral deste campus, declaro aberta a presente sessão solene de formatura dos cursos de Ciência da Computação e Engenharia Elétrica. Convidamos a todos para cantarmos o Hino Nacional Brasileiro. Convidamos João Vitor Correia da Silva para coordenar o juramento de Ciência da Computação. Prometo. Prometo. Exercer minha profissão com seriedade. Exercer minha profissão com seriedade. Dinamismo e criatividade. Dinamismo e criatividade. Mantendo-me fiel. Mantendo-me fiel. Aos princípios da honestidade. Aos princípios da honestidade. E ética profissional. E ética profissional. Fazendo com que as máquinas. Fazendo com que as máquinas. Ajudem os homens. Ajudem os homens. E estes jamais se tornem máquinas. E estes jamais se tornem máquinas. Vocês estão aqui diante dos seus familiares, dos seus amigos, dos seus professores, das autoridades que vêm prestigiar esse momento. E estão prometendo, fazendo uma leitura de um texto que tem um sentido muito especial para os cursos que vocês escolheram. Então, o pedido da nossa universidade, que acompanhou vocês até agora, é de que a ética seja o grande coordenador de vida pessoal e profissional de vocês. E a segunda grande questão que eu gostaria de pedir que vocês considerassem após as suas formaturas é que nós viemos a este mundo para sermos felizes e fazermos feliz. Aquilo que vocês ganharem economicamente falando não pode ser mais importante que a forma como vocês vão tratar
as pessoas e as coisas que vocês construírem. Então, sejam éticos, cuidadosos com as pessoas e sejam felizes. Parabéns e sucesso a todos vocês. Após análise da vida acadêmica e cumprindo o que determina o regimento da URI, constatou-se que estão aptos a receber o grau de bacharéis em ciência da computação os seguintes alunos: natural de Três Passos, filho de Darcy Luiz Albring e Claudete Terezinha Albring, Davidson Davi Albring. Por delegação do magnífico reitor da URI, professor Arnaldo Nogaro, eu, Silvia Regina Canã, diretora-geral deste campus, confiro a ti, Davidson, o grau de bacharel em ciência da computação, para que você possa usufruir deste título em todo o território nacional, com os cumprimentos da nossa universidade. Parabéns e muito sucesso. Natural de Palmeira das Missões, filho de Bruno Paloschi, Solene Fátima Compagnone Paloschi e Eves Solano Paloschi. Eves, confiro-te o grau de bacharel em ciência da computação. Com os cumprimentos da URI, desejamos sucesso para você e tudo de bom. Natural de Caxias do Sul, filho de Nelton Luiz Correa da Silva e Eliane Maria de Sordi, João Vitor Correa da Silva. João Vitor, confiro-te o grau de bacharel em ciência da computação, com os cumprimentos da URI e os desejos de muito sucesso na tua profissão. Parabéns. Natural de Frederico Westphalen, filho de Leonir Ângelo Balestreri e Simônia Gonçalves de Oliveira, convidamos Simônia Gonçalves de Oliveira, egressa da URI, que por muitos anos foi professora dessa casa, para acompanhar a colação de grau de seu filho, Luiz Henrique Balestreri. Luiz Henrique, confiro-te o grau de bacharel em ciência da computação. Com os cumprimentos da nossa URI, felicidades e muito sucesso nessa escolha. Natural de Sapiranga, filho de Valmir dos Anjos Braga e Claudina de Fátima Ferreira da Silva, Rafael da Silva Braga. Rafael, confiro-te o grau de bacharel em ciência da computação. Com os cumprimentos da URI, desejo de muito sucesso. Parabéns para você. Natural de Três Passos, filho de Dilamar Neuri Batista e Márcia Andréa Richter, Rodrigo Rafael Batista.
Rodrigo, confira-te o grau de bacharel em ciência da computação. Com os cumprimentos da URI, parabéns e muito sucesso para você. Convidamos o orador dos formandos de ciência da computação, Luiz Henrique Balestreri. É com muita alegria que estamos comemorando a nossa formatura. Vivemos muitos momentos juntos. Alguns de dificuldade, outros de alegria. Foi uma longa jornada. E agora, no final dela, temos certeza que valeu a pena. Passamos 3 semestres nos vendo apenas pela tela do computador. Tivemos que reaprender a maneira de estudar, de fazer trabalhos e até de falar com os professores. Nesses momentos, a gente se dá conta do quanto algumas coisas são tão pequenas, mas são muito importantes. Aqueles 15 minutos de intervalo em que nos sentávamos na frente da URI e ficávamos conversando, fizeram muita falta. A partir de hoje, nos tornamos cientistas da computação. Mas faço uma pergunta a vocês. O que é um cientista da computação mesmo? Seria aquela pessoa que você pede para criar uma conta no Facebook? Ou aquele amigo que vai formatar o seu computador? A pessoa que você chama quando a internet para de funcionar? Apesar da gente saber fazer isso tudo, essa não é a definição da nossa profissão. Aliás, existem muitas definições para o que o cientista da computação faz. Mas, basicamente, nós solucionamos problemas com o uso da tecnologia. E mais uma vez eu indago, será que é só isso? Acho que só estando na pele para saber o quão gratificante é ver algo funcionando. Depois de 2 horas brigando com o computador e se perguntando por que isso não funciona. Até que a gente percebe que faltava simplesmente um caractere ou uma linha de código. E aí a gente vê funcionar. E essa sensação é mágica. E é sobre mágica que eu vou falar agora. Eu diria que o profissional da ciência da computação faz a mágica acontecer. De verdade. Com a inteligência artificial, nós somos capazes de prever o futuro. Com a robótica, podemos fazer as máquinas fazerem o que for pedido. Com a programação, podemos fazer quase tudo, basta ter tempo e recursos. Com a computação gráfica, podemos criar cenas que parecem reais. Com as nossas habilidades, fazemos com que as ideias de profissionais de todas as áreas saiam do papel e se transformem em aplicativos, sites, projetos e muito mais. O resultado do que fazemos é aquilo que gera aquela reação de nossa, como será que isso funciona? Parece mágica. Lembra o momento com que você viu pela primeira vez um filme com aquele efeito especial e pensou como eles fazem isso? Parece mágica. Ou então quando uma tecnologia nova facilitou a sua vida e você pensou nossa, parece mágica. Ninguém se pergunta quem é o profissional que criou isso. Pois então, foram os cientistas da computação. Dos anos 70 em diante, graças ao trabalho de diversos cientistas da computação, criou-se o conceito que hoje chamamos de internet. Além deles, outros profissionais foram responsáveis por criar a captura de imagem e de som por meio digital, a compactação de imagens e, por fim, as videochamadas. E graças a eles, hoje e durante todos esses momentos difíceis que a gente passou, pudemos nos aproximar das pessoas que estão distantes e, num momento tão difícil quanto essa da pandemia, podemos presenciar a mágica de, mesmo estando isolados, não estarmos sozinhos. Apesar de fazermos mágica, não somos de fazer grandes apresentações. Ficamos atrás das telas do computador e nos contentamos de saber que criamos ajudou a melhorar a vida de alguém. E assim, lhes digo, hoje estão se formando pessoas que irão facilitar a vida das pessoas, que irão melhorar o mundo com o uso das tecnologias que o nosso curso nos ofereceu. Caros colegas, a nossa jornada não termina aqui. Aliás, a jornada de verdade está apenas começando. Pela frente, ainda virão muitos outros desafios e muitos outros problemas para solucionarmos. Por isto, desejo que tenhamos muita coragem para enfrentá-los e muita sabedoria para resolvê-los. A todos que estão aqui, desejamos que tenham uma noite que a consigam aproveitar ao máximo e que comemorem esse momento tão especial com as pessoas especiais que estão aqui. Saibam que se vocês estão aqui hoje, é porque são muito importantes para nós. Muito obrigado.
Passamos a palavra ao paraninfo dos formandos de Ciência da Computação, professor André Luiz Stefanello. Dizem que se conselho fosse bom, cobraríamos por ele. Vendo pelo viés da Ciência da Computação, se conselho fosse bom, inicialmente faríamos levantamento de requisitos funcionais e não funcionais, escreveríamos a documentação de usuários, efetivaríamos o desenvolvimento e os testes, protegeríamos com algoritmos criptográficos de última geração, para que pudéssemos vender por um alto valor de mercado. Mas como estamos em um universo acadêmico, sinto-me à vontade para deixar alguns conselhos para vocês. Hoje, aqui, termina uma fase de investimentos que vocês fizeram na vida de vocês. Vocês, meninos, ou seria melhor dizer, senhores, pela ocasião, isso com certeza trará rendimentos consideráveis daqui para frente, não apenas de salários, mas dará a oportunidade de vocês enxergarem o mundo de forma diferente, como bacharéis em ciência da computação. Tentem lembrar de como vocês entraram na graduação, o primeiro dia, a primeira semana de aula, as primeiras avaliações e vejam hoje. Apesar de nosso curso envolver tanta tecnologia, gostaria no dia de hoje de não deixar conselhos sobre ela, pois sobre isso vocês entendem muito. Por isso, vou falar de conselho para pessoas de sucesso, vocês, meus afiliados. Saiam daqui hoje e continuem traçando sua história de sucesso. Se errarem, aprendam com seus erros. Se acertarem, comemorem. Sejam proativos, não sejam mornos, apenas reativos. Dê o primeiro passo com fé. Você não precisa ver toda a escada, apenas suba o primeiro degrau. Eu não estou dizendo aqui para vocês serem prudentes. Avaliem os riscos, sempre, pois vocês estão preparados para isso. Sejam criativos, mas também trabalhem muito. Trabalhar não mata, não dói, pelo contrário, nos faz crescer. Lembrem-se das pessoas que nos momentos de medo, dúvida ou insegurança deram apoio para cada um de vocês. Agradeçam, comemorem com eles essa conquista. Encerro com uma frase: deixe que o futuro diga a verdade e avalie cada um de acordo com o seu trabalho e suas realizações. O presente pertence a eles, mas o futuro, pelo qual eu sempre trabalhei, pertence a mim. Neste momento, a professora Silvia Regina Canã fará a entrega de bolsas aos alunos que obtiveram as 3 melhores médias do seu curso. Eu vou convidar o professor André para que passe à frente, para que me ajude na entrega, então, das bolsas das 3 melhores médias do curso de Ciência da Computação. A terceira melhor média deste curso é para o senhor João Vitor Correia da Silva. A segunda melhor média desta turma é do cientista da computação, Rafael da Silva Braga. Então nós vamos ter a entrega da bolsa de melhor média, o cientista da computação Luiz Henrique Balestreri.
Passamos a palavra à professora Silvia Regina Canã. Hoje, ao concluírem esta etapa tão importante de suas vidas, a graduação, seja no primeiro curso ou no segundo, porque tem alguns aqui que já estão se formando de novo, vocês estão assumindo um compromisso com o conhecimento, com a ciência, com o bem-estar da humanidade. Vocês estão aptos a atender pessoas e empresas, a desenvolver produtos, a melhorar as vidas de muitas pessoas, a usar a tecnologia para o bem-estar e para a melhoria dos processos de vida das pessoas. Essa é a verdadeira essência do desenvolvimento tecnológico. Por tudo isso, que não é pouca coisa, deixo aqui o pedido de todos nós da universidade. Sigam nos estudos, se aperfeiçoem. Como profissionais, sejam cada vez melhores. Como pessoas, tratem todos como vocês gostariam e gostam de ser tratados. Quando estiverem em seus postos de trabalho ou na vida familiar e social, sejam sempre a sua melhor versão. Temos certeza que todo esse esforço que vocês fizeram valeu a pena. E que a vibração de hoje, a alegria desse lindo momento, será materializada, sem dúvida nenhuma, em oportunidades profissionais. Também temos certeza de que vocês farão a diferença onde estiverem trabalhando. Parabéns, sucesso, sejam felizes e continuem sempre contando muito com a URI. Um carinhoso e fraterno abraço de quem faz parte da história de vocês, todos nós aqui da URI. Muito obrigada. Neste momento, os formandos farão a homenagem aos seus familiares sob a coordenação de Erlon Medeiros Lissac. Pai, mãe, razões da minha força, minha inspiração. Luz do meu caminho que me guia e me dá direção. Abraço que ampara e acalma o meu coração. Pai, mãe, quantas vezes nos momentos de bobeira e desilusão não ouvi os seus conselhos e com isso eu vivi sem chão. Todo mundo dando as costas e vocês me estendendo a mão. Pai, mãe, queria lhes dizer o que eu sinto aqui dentro de mim. Sentimento puro e verdadeiro de um amor sem fim. Resumindo, pai e mãe, te amo e vai ser sempre assim. Pai e mãe, vocês são as batidas do meu coração, a letra, a melodia da minha canção, a força que alimenta minha inspiração. Pai e mãe, com vocês eu já sorri e chorei de emoção. Aprendi que é perdoando que se tem perdão. Por amor é que eu faço essa declaração. Pai e mãe. Convidamos a todos para cantarmos o hino do Rio Grande do Sul. Thank you.
Passamos a palavra à professora Silvia Regina Canã para o encerramento do ato solene. Muito bem, então, mais uma vez, com muito carinho, queremos agradecer a todos pela presença, parabenizar as famílias pela formatura dos seus filhos e, em nome do nosso magnífico reitor, então, professor Arnaldo Nogaro, eu declaro encerrada esta sessão solene de colação de grau dos cursos de Ciência da Computação e Engenharia Elétrica. Muito obrigada e tenham todos uma ótima noite. Keep it cool now, you never make a sound.